Clara, a nossa missão está cumpridíssima. É. Está cumprida. Uhum. E quando eu crescer, eu quero ser salva-vidas assim. É também quando eu crescer, eu vou querer ser uma salva-vidas. Mas no mar, não. Porque eu não sei nadar muito bem ainda. Mas se eu aprender, é claro que eu vou querer ser. Ué, na realidade, nós já somos, né? Para falar nisso, nós já estamos salvando. Como? Olha, presta atenção, toda vez, olha lá pro pessoal lá de casa, toda vez que nós fazemos bem alguma pessoa, nós estamos salvando vidas. Nossa, eu nunca tinha pensado nisso. Então, quando a gente vence o mal, quando a gente fala o que Jesus nos ensinou, a gente tá salvando vidas? Isso, olha pra lá, ó. Que quando demais. A gente fala de Jesus pra aquela galera lá em casa, pra todos eles, na realidade, quando a gente fala pessoalmente pra você aí em casa, na realidade, o que que acontece? Nós estamos salvando vidas! Que demais! Que demais! Eu sou salva-vidas! Eu sou salva-vidas! Eu sou salva-vidas! Mas para nós sermos salva-vidas perfeito, porque na realidade todos lá em casa podem ser salva-vidas também, nós convidamos você também a ser salva-vidas junto conosco do Cantinho da Criança, aqui da Canção Nova. Quando nós fazemos o bem, levamos alegria, quando a gente reparte, a gente perdoa, aí sim, nós estamos sendo salva-vidas. Muito gostaram? Legal, Juca. Vamos então, não podemos perder tempo. Juca e Maria Clara. Pera, porque antes nós vamos acompanhar uma super aventura. Confere aí. Essa aventura salva vidas. Pois é, a batalha contra os Gessuritas foi um sucesso. Davi, de um inimigo muito temido, passou a ser um grande líder, um guerreiro muito admirado. E é isso aí, a vida entre os filisteus está dando muito certo. Mesmo vivendo na solidão, ele ainda faz de tudo para ajudar o seu povo. Curte aí, Rei Davi! Como isso pode ser possível? Primeiro, Davi foge para junto dos filisteus, traidor! Depois quer me enganar falando de um ataque ao meu acampamento? Mas senhor, com todo o respeito, mesmo que seja mentira, não perdemos em nada nos preparando. É verdade, senhor. Davi, se fosse traidor, não mandaria um mensageiro com uma notícia dessas. Já basta! Quero todos fora da minha tenda! Preciso pensar no que fazer. Procuramos por uma feiticeira. Precisamos falar com um sábio homem que deixou essa vida. Já faz muito tempo que não faço encantos e não falo mais com os mortos. Além disso, o rei proibiu o uso da magia. Te asseguro que o rei não ficará sabendo disso, minha senhora. E tenho muito ouro para te pagar. Tudo bem, mas se alguém contar a ele, eu mato vocês. Por que me perturba, Saul? Samuel, Deus me abandonou. Peça a Deus por minha vida. Seremos atacados pelos filisteus e... Se Deus te abandonou, então eu não posso fazer nada por você. Você se desviou do caminho de Deus. Agora vai colher os frutos que plantou. Não! Não! Então você é o rei. Me enganou. Não se preocupe. Tenho coisas mais importantes que você agora para resolver. Vamos embora. Protejam todos. Vamos dar prioridade aos comerciantes. Arqueiros, me deem cobertura. Muito bem, meu grande herói.
Estamos todos reunidos, eu e os outros príncipes filisteus. É uma grande honra poder participar desse momento, meu senhor. Não vou te enrolar, meu amigo. Vou direto ao ponto. Todos aqui nessa sala, exceto eu, não acreditam em sua lealdade. Finalmente conseguimos reunir nossos exércitos para acabar de vez com Saul. Ainda bem que eu os avisei. Preciso achar uma forma de ajudar Saul. Eu queria você do meu lado na batalha. Mas eles não concordam. Por isso, como amigo, fico muito triste. Mas como governante, preciso te deixar de fora. Eu entendo, meu senhor. Muito bem. Agora pode voltar para casa e descansar. Quero você aqui na grande festa da vitória. Que droga! Eu queria ajudar meu povo, mas como eu vou fazer isso? Davi! Davi! Por favor, precisamos de você! Eles levaram tudo! Eles atacaram a nossa cidade! Eles levaram nossas coisas, levaram nossos filhos, nossas filhas, nossas mulheres! Davi, por favor, eles levaram até nossos videogames, Davi! O que vocês estão esperando? Então vamos! Leonildo! Belinha! Vocês sabiam que a palavra de Deus ilumina os nossos passos? Vamos ouvir então? Nosso coração. E ele escuta? Nossa oração. Ele escuta a nossa oração. Você sabia disso? Uhum. Ah, e como você sabia? Porque eu sou esperto. Ele é esperto mesmo. Eu confirmo. Tem mais um menino que era super esperto, que também sabia que Deus escuta a nossa oração. E eu vou contar a história dele pra você. Lembra de São Bento? Aquele que a gente vê nas ilustrações, com uma barba bem comprida, com uma roupa de monge, que tem na medalha. Pois é, quando ele era menino, ele já amava muito a Jesus. Um dia, ele entrou na cozinha da casa dele e tinha uma cozinheira lá, chorando. Que foi, minha senhora? Eu emprestei uma panela da vizinha de barro para fazer um assado para sua mãe. E não é que eu derrubo a panela no chão. Quebrou! Que desgraça! Eu vou ter que trabalhar um mês para pagar a panela. São Bento ficou com muita pena da pobre mulher e falou: minha senhora, não perturbe o seu coração. Vamos nos ajoelhar e rezar. E o menino ajoelhou, juntou as mãozinhas e pediu com toda a fé, com toda a confiança: Deus, Senhor, eu coloco a minha confiança no Senhor. Eu sei que o Senhor pode fazer alguma coisa para ajudar essa pobre mulher. De repente, os caquinhos da panela foram se juntando e emendando um no outro e pum! Milagre! A panela ficou novinha em folha, mais nova do que era. Uau! Desse jeito, aquela pobre mulher passou também a confiar em Deus, assim como aquele menino que um dia ia crescer e se transformar no grande São Bento.
Então vamos mostrar o São Bento do Alex. Tá alegre seu São Bento, hein, Alex? É, porque Jesus atende a um pedido dele, daí ele ficou feliz. E Jesus sempre atende o nosso pedido? Aham. Sempre mesmo? Aham. Quando é pro nosso bem, né? É. Se a gente pedir uma pedrada na cabeça, ele não vai dar, né? Não, porque a gente vai chorar. É, dói. Jesus, ele sempre ouve. Ele sempre ouve a nossa oração. Mas ele vai nos dar aquilo que é bom, que nos faz bem, porque ele nos ama. Fique por dentro. A boa educação constrói relacionamentos sadios. A criança educada deve cumprimentar as pessoas, desejando um bom dia, boa tarde ou boa noite. Deve fazer as pazes com os amigos, sempre que necessário. E respeitar e escutar os mais velhos, pois eles têm muito a ensinar. Viva com alegria o seu tempo de criança. Mundo dos bichos. Hoje vamos falar sobre algumas curiosidades da raia. A raia, também conhecido como arraia, são peixes marinhos e também de água doce. Seu corpo é achatado e suas nadadeiras peitorais unem-se aos lados da cabeça e do corpo. Sua alimentação é basicamente de peixes, moluscos e crustáceos. A natureza é mesmo fascinante, não é? Até o próximo Mundo dos Bichos!